Boa noite, estou aqui para fazer uma apresentação em homenagem ao Dia do Jazz, fazendo o show Saulo Carvalho em Jazz, com o Rubem Pereira na guitarra, Jefinho JP na batera, e vamos tentar fazer uma homenagem, né, de coração para esse Dia do Jazz, que é um dia que para a gente é tão importante, né, do qual a gente expressa através do sentimento e do instrumento, ok? Espero que vocês gostem também. Valeu! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.